glória, meu Jesus, hoje é digno de louvor. Ei, Jesus. Ué, tá gravando já? Ô, Pai do Senhor, glória a Jesus. Eu tô tossindo aqui por causa dessa friagem. Hoje eu vim todo aparate, né? Eu coloquei um cachecol. Eu falei com minha mulher, prepara um cachecol pra mim, que eu tô sentindo um frio danado no pescoço, né? E tô fungando também, tossindo. Mas sabe o que é isso? Essa friagem, né? Essa friagem que veio aí, um frio danado. Você sentiu frio aí? Gente do céu, que frio é esse? Ó, mas não preocupa não, tá bom? Não preocupa não que o Vovô João vai ensinar, viu, minha irmã? Meu irmão, você é criancinha, fala com a mamãe, tá? O Vovô João vai ensinar você a fazer um chazinho, um xarope, e é rapidinho, viu? E é com pouca coisa, você tem aí em casa. E você vai parar a tosse na hora. Quando eu tô tossindo, eu tomo, é a mesma coisa de tirar com a mão, tá bom? Olha, antes de eu ir lá fazer a receita, deixa eu falar com vocês. Você já escreveu lá? E no canal? Escreve lá no canal em prol do reino. Escreve lá, tá bom? E acompanha nós aí, o Vovô João tá aqui fazendo o programa pra vocês. Tá bom? Deixa o seu lacre lá e toca o sino, viu? Acho que é isso mesmo. Tá? Vamos lá fazer o chazinho pra você tomar e melhorar essa tosse? Vamos? Vamos lá, Antônio. Ó, eu vou ensinar vocês, Antônio, tá? Esse chazinho, tá bom? Ó, você vai precisar de um dente de ai, viu? Não é dente de gente não, viu? É um dente de ai. Uma laranja, porque eu coloquei 2 laranjas, o suco da laranja, mas pode ser uma só, tá? Aqui é uma colher de açúcar, não é uma colher de sopa não, viu? Esses dias eu fui fazer um chá, aí o pessoal falou, põe uma colher de sopa de açúcar. Eu falei, uai. Aí eu fui lá, fiz uma sopa de macarrão com açúcar e pus no chá. Esse ruim danado. Aí que eu fui lá e falei, não, a colher de sopa é a colher de tomar sopa. É uma colher de açúcar, viu? Não tem essa de sopa não, sopa você faz depois. De açúcar tá aqui e um mel, viu? Não é mel de encher a cara não, viu? Senão você vai tomar um mel e vai ficar meio tonto. É mel de abelha, viu? Mel de abelha, tá bom? Aí, nós já picou o ai aqui, ó, esprememos a laranja, tá tudo aqui. Eu vou ensinar vocês esse chá aqui, gente, sabe pra que ele é? O ai é expectorante. Eu não sei falar, é pra tirar o catarro. Meu Deus do céu, eu tô nojo, né? Aí, você mistura, você vai pegar o ai, vai pôr o açúcar pra queimar, né? Vai queimar o açúcar, vai pôr o ai, e depois você põe a laranja, não pode deixar ferver, viu? Não deixa ferver, não. Aí você põe no copo e põe uma colher de mel e toma. Acabou a tosse, tá bom? Vou lá fazer pra você aprender? Vou lá, eu vou ensinar você a fazer. E aqui, ó, tá vendo? O açúcar tá ficando moreninho, né? Quando o açúcar ficar moreninho assim, ó, tá vendo? Dando essa corda, você tira um pouquinho do fogo pra ele não queimar, né? Aí você vai fazer o seguinte, você põe o ai, viu? Glória a Deus, eu sou meio espiritado pra fazer. Ó o ai aí, ó. Ai, Jesus. Aí você mexe o ai, tá vendo? Eu tirei do fogo, viu? Eu tirei do fogo, senão fica muito
Aí você pode apagar o fogo, tá vendo? Apaga o fogo, né? E aí, ó, vai queimando o ar no açúcar queimado. Aí você vai pôr a laranja, né? Aí pôr o caldo da laranja, ó. Eita glória! Aí você vai pôr o caldo da laranja, né? E vai mexer até esse açúcar que cristalizou, ele cristalizou, ó. Aí você tem que mexer até dissolver. Depois que ele dissolver, né? Vai mexendo, né? Pera aí, deixa eu pegar aqui. Aí, depois ele dissolveu todo, ó, né? Você chega o fogo de novo nele, aí ele dissolveu, aí você pega e põe no copo um golinho, né? Depois você põe no copo um golinho, aí você vem com mel, né? Aí você vem com mel, né? Ô Jesus, mostra meu filho, mel, mostra o mel, meu filho, ô Jesus! Aí tá vendo? Põe mais ou menos uma colher de mel e mexe. Eu vou arrumar outra câmera. Aí mexeu, né? Aí tá pronto o chazinho. Deixa eu tomar aqui pra você ver que o teu é bom. A laranja tá um pouco azeda. Aí assim é o chazinho de Vovô João, né? Um dente de alho, uma colher de açúcar e uma laranja espremida, né? E uma colher de mel, tá bom? Aí você faz que vai ser bom pra você. Mas deixa eu falar uma coisa aqui, eu não posso deixar de falar. Nós temos que ter muita fé em Deus, né? Pra nós conseguir vencer na vida, né? Então vem muita peleja, muita tribulação contra a nossa vida, contra a vida, né? A gente vai passando o tempo, vai ficando velho, e é muita coisa, né? Nós temos que buscar Jesus, nós temos que ter fé em Jesus, mas nós temos que também tomar atitude, né? Eu só queria fazer um alerta aqui, ó. Quando eles falar com você, deixa eu chegar mais perto aqui, ó. Quando eles falar com você, ó, aqui, toma esse chá. Eles ensinam aí, eu vejo ensinando, viu? Eu tô dando um alerta pra vocês. Faz esse chá assim, que é tiro e queda. Não toma não, viu? Toma não. Ué, o chá é pra levantar a gente. Eles têm o meu compadre falou, ô João, faz esse chá que é tiro e queda. Eu falei, tá arrependido em nome de Jesus. Aí eu andei mais adiante, aí a minha comadre falou bem assim, ô João, você tá tossindo, faz um chá. Eu falei, é mesmo, é bom? Ela falou, é pai e casca. Eu falei, eu tô fora. Eu tô querendo tomar um remédio que me cura, não é pra me matar, eu não. Oi, Jesus. Ok, tomara que você tenha aprendido e feito lá e vai surtir o efeito. Pode tomar, tá bom? Ó, pode dar pra criança, pode dar pro adulto, pode dar pra quem quiser, que não faz mal, não faz bem. Amém? Que Deus abençoe a sua vida, a sua família, hoje e sempre, em nome de Jesus. Tá bom? Ó, cuida de você, viu? Põe um cachecolezinho, uma blusa de frio, não toma esse vento no peito não, que é perigoso. Deus te abençoe. Ô, Kid, um abraço. Renato, um abraço pra todo mundo aí. E até o próximo programa do Vovô João. Eita glória! Vovô João.